Suas plantas. Ótimo. Vamos extrair as sementes, esmagar elas, fazer uma pasta e passar nas agulhas. Pode fazer uma dose forte. Deve servir para o que precisa. Pronto. Ele veio mesmo pra cá? A senhorinha tem um campo por aqui em algum lugar. Escute, tem alguém vindo. Fique aqui, Yuriko. Vamos ver se esse veneno funciona. Ele vai se arrepender do que fez com Sadamo e os outros. Eu só quero a cabeça dele e o valor que vem com ela. Quanto falta ainda? Em algum lugar por aqui. É boa, Sarina. Vamos ver.